Moço, você tá trabalhando aqui? Eu machuquei a perna, me ajuda. Senhor, dá pra você fazer um favor pra mim? Sai daqui, porque aqui é um hospital privado. Pessoas têm dinheiro pra pagar convênio. O senhor tem dinheiro pra pagar convênio? Então faz favor e vai, sai daqui. Eu não tenho tempo pra cuidar de quem não tem dinheiro de mendigo pobre. Não, não, já foi embora, já foi embora. Pera, o que aconteceu? O que aconteceu? Não conta. Outro médico buscou em mim, mandou embora, não voltou. Eu só machuquei a barra. Minha perna tá doendo. Senhor, eu sinto muito pelo que aconteceu com você. Eu vou te ajudar, tá? Só espera um minuto que eu vou falar com aquele médico e eu já vou te ajudar. Eu quero ver se Gustavo. Oi, doutora. Você pode me explicar por que você cuspiu o senhor que estava ali na frente? Doutora, ele não... Não tem explicação. Você faltou com ética. Você estudou pra ser médico, ajudar as pessoas. Você pode pegar suas coisas e ir embora. Você não faz o perfil do hospital. Doutora, você pode ir embora. Seja mais humilde. Tenha mais empatia.